Gente, eu descobri de onde veio o efeito sonoro no meio dos episódios da série de Avatar hoje. Ah, não acredito nisso não, cara. Bora ver. O efeito sonoro que eu estou falando é a tocadura da tela no meio do episódio. E eu descobri de onde veio. Pra quem não sabe, fui eu que fui criador desses sons e a série de Avatar hoje também pelo estúdio da Pazo. Então, presta atenção na tocadura pelo meio desse episódio, por exemplo, 3 vezes. O brinquedo perdido do garoto. Brinquedo perdido do garoto. Agora, presta atenção quando eu estou tocando na tela. Agora veja. Não está nessa tela, mas sim essa. Nossa, cara. Eu tô passada, chocada. Pois é, galera. Na verdade, o efeito sonoro daquele que eu mostrei no meio dos episódios da tocadura da tela era a tocadura do meu tablet que está passando. Meu Deus. Se você sabia dessa curiosidade, deixa like, se inscreva no canal e confira no novo episódio da série de Avatar hoje, gente. Então, faça tudo isso, por favor.